Bom, eu já me tornei o Zoro aqui no Minecraft e eu tenho algumas coisinhas na minha mão. Sendo elas, uma espadinha bem velha, habilidades de espadachim, a bandana do Zoro, o haki do armamento, da observação e o haki do rei. Porém, eu só posso usar os hakis depois do level 20. Então isso daqui vai ser bem complicado. E eu tenho alguns objetivos também É para mesmo, conseguir. Primeiro, é conseguir a tripo katana do Zoro, conseguir level 20 para poder usar meus hakis e derrotar o melhor espadachim do mundo, o Mihawk. E desse jeito eu vou me tornar o maior espadachim de todos os tempos. Então vamos lá, porque nós não tá pra brincadeira, não. O legal é que essa faixa aqui do Zoro que eu tô usando, ela dá afiação 4 em todas as espadas, ou seja, agora eu tenho 15 de dano. Isso daqui vai ser muito bom pra caçar piratas. Nossa, olha o tanto de marinheiro atrás de um único pirata. Bom, vou derrotar esse pirata só pros marinheiros ficar bravo. Venha, pirata, e seja derrotado pela ira do Roronoa Zoro. Já era, derrotei. É, e não peguei nada, só XP. Eu tô pensando em bater nesses marinheiros, mas eu acho que não vai dar bom, não. Ah, vamos lá, quem não arrisca não petisca. Bati em um, ó, todos vindo. Ó, a tropa vindo. Nossa, ó, a tropa vindo toda. Mas venha, o Zoro sola. Não, o Zoro não sola, não. O Zoro não sola, não. Cara, eu fiquei com 4 de vida. Tá, esse Zoro é meio maluco. Bom, mas como eu tinha derrotado alguns marinheiros, sabia que tinha coisas aqui. Vou logo pegar. Esse XP e Points Up é muito importante. Quanto mais XP eu tiver, mais vida eu fico. Olha ali, a minha vida vai subir. E esse Points Up serve pra eu passar de level, que nem eu cheguei no level 1. Na real, eu cheguei no level 3, mas tá ótimo. Aí tem isso daqui que eu posso conseguir comida ou dinheiro. É, eu consegui só dinheiro. E agora esses marinheiros tá com pouca vida, eu posso tentar derrotar eles. Bom, vamos nesse daqui primeiro. Beleza, derrotei. Eu derroto esse pirata agora. Boa, derrotei. E aqui tem um capitão pirata lutando com marinheiro. Vou derrotar o capitão pirata também. Boa. Sério que eu não peguei o drop dele? Ah, mas como aqui tem bastante, eu vou derrotar geral. Boa, consegui derrotar. Ainda tem mais um capitão pirata, eu vou derrotar ele. Beleza. Agora eu só preciso fazer uma crafting table para fazer algo bem interessante. Eu vou pegar todo esse meu XP e transformar em XP acumulado. E vou fazer a mesma coisa com o Punch Up. Porque o XP e o Punch Up acumulado é muito melhor do que o normal, se liga. Ó, vou usar apenas um Punch Up acumulado. E ó, já cheguei no level 5. E boa, cheguei no level 7 usando todos. E agora com esse daqui. É, cheguei no 17 XP e tô com 168 de vida. Eu acho que isso daqui tá bom. Eu também tenho algumas habilidades de espadachim, se liga. Eu tenho essa Lion Strike. Que faz isso daqui. Ah, é um corte. Eu tenho essa Dragon Twister. Ah, essa aqui é da hora. Mas isso daqui não me dá dano também. E tenho essa Torre Climb. Vamos ver como funciona a Torre Climb. E toma. Ah, é um cortezão vermelho. Bom, mas como piratas também dormem, eu vou dormir. Nossa, logo uma criança dormindo. Foi mal, dá seu espaço pro duro. Aí, acordei. Falou, pivete. Oh, calma aí, deixa eu salvar, deixa eu salvar. Boa, derrotei. Tem uma coisa que eu vou mostrar pra vocês agora. Tem como eu fazer a Triple Katana do Zoro. Eu preciso da Wado, da Sandai e da Ema. E pra eu conseguir essas espadas, eu tenho que comprar com o vendedor. Então eu vou em busca desse vendedor de espadas. Antes de tudo, eu vou fazer tudo em Beli acumulado. Achei um vendedor de espada aqui na vila. Tá, a Wada é 25, a Sandai é 25 e a Ema é 60 belis acumulado. Ou seja, eu preciso farmar muito pra conseguir essas espadas. Como eu precisava muito dessas espadas, eu comecei a farmar que nem um doido. Tanto em pirata quanto em marinheiros. Até porque eu sou o Zoro e eu preciso da Triple Katana. Então, bom, eu acho que com esse dinheiro que eu consegui, eu consigo comprar pelo menos uma espada. Bom, rapaziada, eu consegui tudo isso daqui de dinheiro. Bora lá transformar em Beli acumulado. Tá, rapaziada, eu acho que vai dar sim. Eu vou conseguir comprar a primeira espada do Zoro. Boa! 36 Beli acumulado. Já vou aproveitar e fazer os points up também. Antes de comprar as espadas, eu vou usar todo o meu XP e Beli acumulado. Pronto, agora eu tenho mais de 200 de vida. É hora de usar o point up. Espero que eu chegue pelo menos no level 15. Cheguei no level 18, rapaziada. Falta dois levels pra eu conseguir usar o meu haki. Então bora lá comprar minha primeira espada, que vai ser a Wado. Boa. Agora sim eu tenho uma espada de verdade. Tem até ataque. Nossa, ele é muito forte. Essa espada dá 19 de dano. Mas se eu usar isso daqui, ela vai dar 24 de dano. Tá, eu já tô muito poderoso. Vamos pegar mais comida com isso daqui. Agora eu tenho mais um objetivo: chegar ao level 20 para desbloquear os meus hakis. E falta apenas dois levels. E ali na frente já tem um Jinbei. Bom, vou tentar lutar contra esse Jinbei que tem 1500 de vida. Meu Deus, ele é forte, tá? Ele tem estilo de luta. Mas beleza, Jinbei. Vamos. Vamos usar o ataque da minha espada e toma. Beleza. Tá, mas esse Jinbei é muito forte. Tá, mas ele tá tomando também. Ele tá tomando muito. Ele já tá com a vida amarela. Vai, Jinbei! Vamos, Zoro vai derrotar o Jinbei! E boa! Consegui derrotar o Jinbei. E o Jinbei deu quanto? Nossa, o Jinbei deu 63 belis. É muito dinheiro. E com esse Sport Up, eu acho que eu consigo chegar no level 20. Bora ver se dá pra chegar no level 20, level 19. Vamos lá. E não! Não deu!
Caramba, vou ter que farmar mais um pouquinho. Nossa, e aqui tem o Oden. Mais tarde é óbvio que o Zoro vai desafiar esse Oden. Eu vou tentar derrotar esse piratinha aqui, que eu acho que eu já pego o drop dele, boa. E agora eu vou chegar no level 20, cheguei. Rapaziada, sinto o poder do Haki do Rei do Zoro. Toma, já dormiu aí, né, marinheiro? Agora eu também posso usar o Haki do armamento, que eu consigo deixar ele na minha espada, muito forte. E o Haki da observação, que eu posso ficar imortal por 10 segundos. Tá, o Zoro já tá ficando monstrão. Mas bora guardar minha espada e ir dormir. Bom dia, tropa! Como eu sou um caçador de piratas, eu vou caçar algum pirata. Falando com esse vendedor, eu posso comprar um cartaz de procurado. E nele vai vir um pirata. Aí, vamos comprar um. E vamos ver quem vai ser minha vítima aí. Sandy? Caraca, um oponente perfeito pro Zoro. Então vamos lá lutar contra o Sandy. Cai pro Haki do Rei, Sandy. E agora apanha aí, mano. Tá, ele tem 2.500 de vida. Ele vai ser meu oponente mais forte até agora. Beleza, eu tô conseguindo lutar de boa contra o Sandy. Até agora ele não ativou o Diablo Jump. Bum, mas ele é bem forte. Tá, Haki da observação. Beleza. Nossa, para de me mandar pra longe. Ele fica mandando pra longe, esse miserável. Ah, bati no Jinbei sem querer. Ô, mano, esse Sandy maldito. Tá, come carne. Cai aí, Sandy. Bate um pouco. Tá, mas ele fica mandando pra longe, cara. Isso é insuportável. Beleza. Ativou, ativou, ativou. Tá, tem que tomar cuidado agora com o chute dele. Vai estar muito mais forte. Mas ele tá no Haki do Rei ainda. Tá, o Haki do Rei é muito útil. Tá, eu consegui pegar ele num combo. Já era, Sandy. Já era, Sandy, meu amigo. Tu vai de boa noite, cara. Falou, Sandy. Bom, consegui muitos belis agora com o Sandy. Vamos ver se eu consigo comprar outra espada. Faço meu portchamp acumulado também. XP acumulado. E os belis acumulados também. Tá, eu acho que vai ser o suficiente. Boa, certinho, 25. Agora é só comprar outra espada. Me vende a sandália aí, amigo. Como assim? Você sente seu corpo fraco sem força e consegui dominar a espada. Boa! Ela dá 17 de dano. Mas com essa faixa do Zoro, ela vai dar 22 de dano. Mas ainda é mais fraca do que a Wado. Agora só falta a espada Ema. Ah, antes de tudo, eu só vou pegar comida aqui na vila, né? Porque eu tô morrendo de fome. Como eu preciso de muito dinheiro pra comprar a última espada, eu vou derrotar só oponentes fortes. Tipo esse Kakô aqui da CP9. Eu acho que vai ser legal lutar contra ele. Ele é bem poderoso. E ele já tem 5 mil de vida e já tem uma fruta também. Ah, é sério, Jinbei, que você veio atrapalhar a luta, meu? Tá, ele tá um pouco chato, então eu vou ter que derrubar ele com o Haki do Rei. E uso também meu Haki do armamento. Ô, Jinbei, sério? Você quer perder, cara? Tá, tô lutando contra dois. Boa, derrotei um. Tá, agora vai ser só derrotar ele. Beleza, ele ainda não virou girafa. Tá, ele tá quase indo. A vida já tá amarela. Beleza, ele virou girafa. Tá, agora vai ser um pouco mais complicado, mas eu vou tentar girar nele. Vamos, vamos, vai. Ele vai se derrotar, ele vai se derrotar. Boa, derrotei. Oxe, ele já deu acumulado? Não. Ah, mas é que eu já tô com um pack. Dois personagens me deu um pack de Beli. Olha isso. Bora em busca de mais. Na real, vou fazer a limpa nesses marinheiros aqui. Como eu já tava muito poderoso, eu tava dando só um tapa em marinheiro. Então eu saí derrotando todos. Beleza, vamos conseguir tudo agora. E só falta achar o vendedor de espada. Achei vocês, amigos. Me venda a espada Ema. Boa, consegui as três. A Ema dá 19 de dano. Usando a bandana, ela dá 24. E esse daqui é o poderzinho dela, ó. Nossa, é da hora. Bom, mas vamos fazer a tripo katana logo, vai. É o Ado, a Sandai e a Ema. Pronto, tem a tripo katana. Se liga na tripo katana do Zoro, ao corte. Essa espada aqui dá 20 de dano, mas com esse encantamento dá 25. Tá, eu já tô muito poderoso. Vamos ficar mais forte ainda usando todos os meus point up e XP acumulado. Eu consegui 41 XP e 37 point up. Tá, eu acho que esse daqui vai ser o suficiente pra eu desafiar os dois maiores espadachins do mundo. Vamos ver o quanto de XP eu vou ficar. Tá, eu fiquei 45 e mais de 320 de vida. E agora vamos ver os meus point up. Espero que eu chegue pelo menos no level 30 pra ficar muito poderoso. Tá, eu passei do level 30, rapaziada. Cara, já vou procurar um espadachim pra derrotar ele. Aqui na frente já tem o Oden. É meio maluquice, mas acho que eu vou tentar lutar contra o Oden, que tem 15 mil de vida. Bom, vamos ativar meu haki e vamos lá, né? Caia, Oden. E vamos. Nossa, tá, ele é muito forte. Já uso aqui meu haki da observação e bate. Tá, mas eu acho que dá pra lutar contra o Oden. Eu acho que dá pra lutar contra o Oden. Mesmo ele sendo muito poderoso. Tá, é maluquice, é maluquice, é maluquice, é maluquice. Meu Deus, eu vou ter que correr um pouco. A vida regenerou, eu volto com o haki do rei da observação, amigo. Toma. Tá, eu acho que essa luta aqui vai ser a mais difícil de todas, cara. Beleza, tô batendo até que bastante nele. Nossa, mas ele vem aqui cortando tudo. É, já era. Ai, consegui fugir, 40 de vida. Nossa, tá brigando ali com os marinheiros. Vou deixar, vou regenerar tudo de novo. Tá, tô com pouca vida, mas eu vou lá. Beleza, bate. Tá, ele já tá com a vida amarela. Boa. Tá, agora corre. Ai, ele me stunou. Beleza, consegui correr. Tá, dessa vez ele não tirou quase nada de vida. Nossa, mas ele regenera também. Mesma estratégia, haki do rei, observação e bate. Tá, eu acho que eu vou conseguir derrotar o Oden assim. Ui. Tá, ele tá com a vida vermelha, mas ele me stunou. Socorro.
Ai, 20 de vida! Agora é hora de você cair, Oden. Falou, mano. Tá, agora não tem como eu não derrotar ele, rapaziada. Agora o Oden vai cair. Caia pro Zoro, Oden. Toma. Bom, Oden, vai ser você ou eu? Vai ser você ou eu? Tá, eu acho que vai ser eu. É, rapaziada, o Zoro ainda não tá pronto pra lutar contra o Oden, não. O Zoro vai treinar mais um pouquinho. E aqui já tem outro Oden. Bom, vai ser você que eu vou derrotar. Mas antes de tudo, eu vou usar todos os meus point up, né? Pra ficar mais forte, já que o point up dá mais força. Vamos lá, tem que chegar pelo menos no level 35. Tá, fiquei no 34. Vou derrotar alguns marinheiros só pra chegar no level 35. Beleza, eu acho que agora dá. Vai, vai embora vocês também. Beleza, vamos lá. Cheguei no level 35. Boa, mais 10 de força. Boa, aqui tem o Oden. Vamos lá, Oden. Vai, estou pronto pra você. Beleza, toma. Tá, Oden. Eu tenho mais força agora, tá? Você já tá tomando mais dano. Tá, mas eu também não vou sair impune nessa daqui, não. Corre. Beleza, não tirou nada de vida praticamente. Eu tô mais resistente também. Tá, só vou esperar meu haki voltar. Beleza, Oden. Vai tomando. Cara, eu vou tentar levar ele pra lá e dar o máximo de dano possível. Só não posso fazer ele cair. Beleza, aqui ele pegou. Tem que correr. Corri, boa. Tá, eu tô aprendendo a lutar contra o Oden. Pô, Oden, sabe que meu foco é você. Então eu vou bater e vou correr pra você vir atrás de mim. Aí, ele tá vindo. Deu certo. Oden. Nossa, ele acertou de longe. Toma, acerto também, tá? Cai aí. Usa aqui. Agora vai. Ah, eu acertei ali o Tom, cara. Beleza, tá com a vida amarela já. Vamos, Oden. Sai, Tom. Sai, Tom. Nossa, ele acertou o corte de muito longe. Beleza, o Oden tá com a vida vermelha. Vamos, vamos. Dá pra derrotar, dá pra derrotar. Ai. Ou não dá, não sei. Nossa, ele é muito resistente, cara. Olha isso. Mesmo com a vida vermelha, ele não perde. Tá, vou ter que correr. Agora vai ser a queda do Oden. Beleza, não tem como ele não cair. É, caiu, caiu, caiu. Derrotei, derrotei, derrotei. Não tinha como ele não cair nessa. Tá, essa foi a batalha mais difícil da minha vida. E aí, vocês acham que o Zoro teria força de derrotar o Oden? Bom, comenta aí. Ele ainda me deu umas sopas de Oden. É, Oden quente. Isso daqui regenera muito a vida. Agora vamos fazer tudo isso daqui de point up acumulado pra ficar ainda mais forte. Tá, consegui 27. Bom, acho que eu consigo chegar pelo menos no level 40 com isso daqui. É, cheguei no 40. Já tô mais forte. Já tô com 50 aqui de XP, cara. Já já eu atinjo a vida máxima. Oh, não! Mentira! Quem apareceu aqui? Logo quem eu ia desafiar agora. O maior espadachim do mundo. Zoro versus Mihawk. Bora. Vamos ativar meus haki. Haki do rei. Observação e venha, Mihawk. Batalha final contra o Zoro. Tá, ele tá caído e já ele vai pra vida amarela, eu acho. Ele tem menos vida do que o Oden. Tá, mas eu acho que na porrada ele é mais forte. Ele tirou quase 100 em um soco só. Tá, já tá com a vida amarela. Tá, ele é mais forte, ele é mais forte. Na porrada ele é muito mais forte. Olha isso, ele tá doidão lá. Cara, ele tá me seguindo. Esse é o pior de tudo, cara. Não vai deixar regenerar. Bom, eu perdi o Mihawk de vista, cara. Acho que eu vou ir dormir e encontrar outro de dia. A melhor coisa a se fazer. Beleza, Mihawk, bora pro round 2. Já caí que eu tô sem tempo. Então bora lutar, vai. Tá, eu tenho que tomar cuidado que o Mihawk é mais doidão, mano. Ele já deu um aqui. Ele tem 18 mil de vida. Ele é mais forte do que eu odeio. Eu achei que ele era mais fraco. Tá, mas eu tô conseguindo segurar os ataques dele. Tá, o problema é quando ele acerta é quase 100 de dano. Tá, tá tomando. Eu não tô deixando ele me encostar. Ih, ele tirou a espada. Ele tirou a espada, deu ruim, galera. Tá, eu não tô deixando ele encostar em mim, cara. Tá, encostou, encostou, arrebenta. Encostou, arrebenta. Aí é zeda. Desviei. Cai. Haki da observação e toma. Boa, ele não tá quase encostando em mim, mas quando encosta é o problema. Toma, Mihawk. Tá, quando encosta, assim é o problema, galera. Beleza, a vida caiu bastante, corre. Tá, o problema é que ele é muito rápido e me segue. Tá, ele tá ali atrás, eu tô vendo ele. Aqui do rei, observação, e vamos derrotar o Mihawk, eu acho. Não, ele ainda tem muita vida. Nossa, mas eu tô dando 100 por tapa. Olha isso, ainda bem que o haki da observação tá me salvando nessa hora, olha isso. Beleza, vida vermelha, ai. Ai, derrotei, derrotei o Mihawk. O Zoro se tornou, rapaziada, o maior espadachim de todos os tempos.